Eu gosto mais ou menos de estudar, mas eu acho que o estudo, ele é bom para o futuro, porque possibilita novas carreiras, novas coisas, novos cargos de empregos, possibilita tu crescer na vida, tá ligado? Possibilita você querer ser alguém mais que tipo, vamos supor, se afincar ali no mundo das drogas, isso pode até te dar dinheiro, mas um dia vai vir a cobrança. Então, é bom tu sempre estudar, porque um dia tu vai crescer na vida, não importa o tempo. A opção dos jovens de agora é, tipo, eles querem se envolver, tipo, por causa do dinheiro fácil, que a vida é muito fácil, tu ganhar dinheiro... Por exemplo, segundos que as pessoas ficam trabalhando e não ganham metade do dinheiro que eles ganham. Na rua vendendo droga, coisa assim, nem... Pois daí as pessoas, eles só querem pensar nisso, não dão bola nem pra vida se vão morrer ou não. Daí tem muitos que nem chegam a virar alguma coisa que eles querem ser quando... Tem uns que morrem bem antes, assim, até com a minha idade mesmo. Mas, tipo, tem muitos que não se envolve assim, porque ele sabe o risco e tem um da família que não... Tem muita gente assim. Tipo, eu, por causa do meu irmão, eu se envolvi nisso. Mas eu vi que ia acontecer alguma coisa ruim. E já, como eu já fui preso e coisa, daí eu pensei em trabalhar, que era melhor na minha vida. Que daí eu via minha mãe toda hora chorar, a vez que eu fui preso e coisa. Daí eu peguei e mudei. Agora eu trabalho na oficina. Tipo, desmonto carro, desmonto trator, tudo que é coisa. E ganho um dinheiro bom pra mim. Uma coisa muito boa. Tipo, não tô, tipo, correndo perigo, igual eles lá que correm perigo. Eu já sofri várias tentadas de pessoas, assim. E agora tô livre disso, graças a Deus. Cara, tipo, o futebol é uma solução para os problemas, pra gente esquecer nossos problemas em casa ou em outros lugares, tipo trabalho e circunstâncias assim. Também é um lugar bom pra gente confraternizar com as pessoas. Se divertir, não importa a idade, todo mundo pode jogar bola no mesmo jeito e no mesmo lugar. Lá no campo também é uma forma boa de fazer amizades com todos. Quem não conhece pode jogar e quem conhece sempre entra no jogo. Não tem idade nem nada, tipo restrição de ninguém. Quem quiser vir pode. E tira a gente da rua também. Quando é o momento que a gente poderia estar fazendo alguma coisa de errado, a gente está lá jogando e se divertindo.